Hoje Jesus quer entrar na sua casa. Hoje Ele quer trazer cura e libertação para a sua família. Entrega todas as aflições do seu coração e creia, Ele agirá. Que na sua oração possa ter o clamor: eu e minha casa serviremos ao Senhor, não ao mundo, não às nossas vontades, porque só Ele sabe o que é melhor para nós. Deus habita dentro de você e tudo que está fazendo morada aí dentro que não provém do Senhor, caia por terra em nome de Jesus. Filho e filha, durante a nossa vida, vamos acumulando verdadeiros entulhos dentro do nosso coração. São bagagens pesadas demais que não nos permite sermos livres, como mágoas, ressentimentos, ódio, tristeza. Que essa palavra se atualize na sua vida, que ela possa adentrar no mais íntimo de você e te faça entender que tu és templo vivo de Deus e, como tal, deve estar livre no amor. Receba e acolha a palavra de Deus de hoje dentro do seu coração. Estava próxima a Páscoa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. No templo encontrou os vendedores de bois, ovelhas e pombas e os cambistas que estavam aí sentados. Fez então um chicote de cordas e expulsou todos do templo, junto com as ovelhas e os bois. Espalhou as moedas e derrubou as mesas dos cambistas. E disse aos que vendiam pombas: tirai isto daqui, não façais da casa de meu pai uma casa de comércio. Seus discípulos lembraram-se mais tarde que a Escritura diz: o zelo por tua casa me consumirá. Então os judeus perguntaram a Jesus: que sinal nos mostra para agir assim? Ele respondeu: destruí este templo e em 3 dias o levantarei. Os judeus disseram: 46 anos foram precisos para a construção desse santuário e tu o levantarás em 3 dias? Mas Jesus estava falando do templo do seu corpo. Quando Jesus ressuscitou, os discípulos lembraram-se do que ele tinha dito e acreditaram na Escritura e na palavra dele. Palavra da nossa salvação, glória a vós, Senhor. O poder da ressurreição. O que estava morto retorna à vida. E da mesma forma que Jesus quer morar na casa do nosso coração, Ele quer te ressuscitar. Filho e filha, toda a tristeza que você carrega dentro do seu peito, só Deus pode curar através da sua palavra. Na primeira carta de São Paulo aos Coríntios nos diz: acaso não sabeis que sois santuário de Deus e que o Espírito de Deus mora em vós? Se alguém destruir o santuário de Deus, Deus o destruirá, pois o santuário de Deus é santo e vós sois esse santuário. O que tem destruído esse santuário vivo que é você? São tantas situações que podem nos fazer perecer. E aqui me refiro das duas formas: do lado espiritual, mas também do lado físico. O nosso corpo, ele é facilmente afetado quando a nossa alma não está bem. Ou cuidamos somente do lado espiritual e esquecemos de cuidar do nosso corpo. As duas coisas devem andar juntas. Os cuidados devem ser simultâneos, porque se não for assim, um vai prejudicando o outro e a nossa vida tende a desequilibrar. Filho e filha, que nesse dia possamos renunciar tudo que nos faz mal, tudo que nos impede de receber o nosso Senhor em nossa casa, todos os vícios, todo pecado, todo desamor. Assim como a igreja é lugar de oração, nosso coração é lugar de amar.
É para isso que ele foi feito. Hoje o Senhor quer colocar ordem na sua vida, no seu coração. Por isso, entrega nessa palavra o que ainda te impede de ter uma vida harmoniosa, o que te impede de cultivar sementes de paz dentro de você, o que ainda não permite que essa casa seja digna de receber a Deus. Não somos dignos que entreis em minha casa, mas uma palavra que ele disser seremos salvos, não é assim? Por isso, ora comigo. Senhor, essa casa é sua, mas tem tanta desordem nela. Sendo assim, vinde ao meu encontro, vem fazer renovo, vem me limpar, me purificar, colocar tudo em ordem, Senhor. Estamos sem direção, mas só Tu tens o poder de acalmar tempestades. Muitas vezes, Senhor, não me sinto digna de ser morada de Deus, devido a tantos erros. Vem até mim e me dê a certeza que preciso que Tu me aceitas. Vinde ao meu coração e transborda-o do Seu amor, pois somente assim estaremos capacitados a Te receber, em nome de Jesus. Obrigada, Senhor, por mais uma palavra que visita o nosso coração. Compartilhe essa palavra, faça parte da obra do Senhor. Obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir, que Deus te abençoe.